tranquila, foram 4 horas de viagem, tá sem trânsito aqui em São Paulo, é feriado, então foi tudo bem tranquilo. Estou esperando com um jogo bem difícil, um campeonato importante. É, a gente sabe que a equipe de São Caetano é uma equipe muito experiente e agora tem até a utilização do VAR. Então eu estou bem concentrado, sabemos que tem dificuldade, mas a gente veio aqui para vencer.